Fala galera, estamos em Munique, em um dos estádios mais bonitos do mundo, a Allianz Arena. Olha que incrível que é ver um estádio mudando de cor de acordo com o time que vai jogar, Thiagão. Demais, né? Em campo hoje, Bayern de Munique e Borussia Mönchengladbach. Thiago, as primeiras rodadas normalmente são um pouco mais mornas, mais tranquilas. Mas com dois rivais assim em campo, ninguém vai entrar em dividida para perder. Caio Ribeiro, você que fala alemão fluentemente, depois de jogar lá um tempinho também, explica pra galera o que Bayern quer dizer. É o nome do estado, Thiagão. Em português, o pessoal chama de Bavária ou Baviera. Muito bom. A Allianz Arena recebeu a abertura da Copa de 2006, Caio Ribeiro. Quanto foi? 4-2, Alemanha na Costa Rica. Gênio. Um dos melhores jogos de abertura que eu me lembro, viu, Thiagão? Isso dá muita vergonha. O cara se apavora com a defesa e sai com bola e tudo. Dante. Schweinsteiger. Kroos. Robben. Cruzou no capricho. Era um cruzamento na medida. O tempo de bola da defesa foi perfeito. Desarme feito. Robben pega o goleirão, defesa firme. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez. Bem o árbitro agora, viu que não teve vantagem, parou o jogo. Tenta proteger a bola com o corpo. Ribéry. Esse time do Bayern sabe o que faz. A jogada vai saindo. Deu bobeira e a defesa cortou. Rafael, nada de falta, dividida limpa. Uma linda defesa do goleiro, a bola tinha endereço, Caio Ribeiro. Ele é especialista em tiros de fora da área, sempre que arrisca acaba levando perigo. O árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. Schweinsteiger. Robben. O Bayern tenta armar o ataque por ali. Ele não tinha um segundo sobrando e deu conta do recado. Bom lance. Rafael. Boa tabelinha. Dante. Preparo físico é com ele mesmo. Não cansa nunca. Vai, bateu direto. Linda defesa do goleiro. Que bomba. Saiu a bola para escanteio. Pegue a furar a rede. Desarme feito. Kroos. Que chegada na raça. Foi muito bem agora para salvar o time. Robben. Miller.
bola, o lance é perigoso. Corte feito. Miller. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Tô gostando da movimentação ofensiva. Olha o gol. Vai pro gol. Defesa no reflexo do goleiro. A bola veio queimando. O bandeirinha tá dando escanteio. Boa, tem. Miller. Usa o corpo para evitar o desarme. Ô, professor, essa foi para cartão. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Robin, Ribéry, Jordi Alba, Gertz, a arrancada é boa e é perigosa, a arrancada é boa, bateu pro gol, que defesa corajosa, foi uma bomba, é escanteio, bandeirinha não teve dúvida nenhuma. Problema pro goleiro. Bola fácil. E acabou. Nada de gols nesse primeiro tempo. Jogo empatado nesse primeiro tempo. Arrisco o favorito para a etapa final? Não arrisco não, Thiagão. Tá muito equilibrada a partida até aqui. Jogo reiniciado pelo Bayern de Munique por aqui. Esse time do Bayern sabe o que faz. A jogada vai saindo. Defendeu o goleiro. Ficou com ela. Miller. Gertz. Mandou pra área. Que falta perigosa. O goleiro dá mó bronca na defesa. E tem que aplaudir essa defesa do goleiro. Foi uma pancada. Ribéry. Ele tem fama de artilheiro, não é por acaso. Vai, manda direto. Espalma para escanteio e agora ele pode respirar. É um jogo interessante, apesar do 0-0. Os goleiros é que estão inspirados. Vem o chute. Vem o zagueiro. Bloqueou o chute. Ganhou na bola, mas correu um risco, hein? Rafael. O Bayern tenta armar o ataque por ali. Bayern, olha a chance. Gol! E jogo após jogo ele mostra por que que ele é tão badalado, cara. Thiago, essa é a hora do craque aparecer. Por isso que é diferenciado. Ele sempre aparece quando o time precisa. Já estava na hora. Saiu o primeiro gol do jogo. Jordi Alba.
Belíssimo corte no meio de campo. Passe de craque, hein? Bateu! Um combo sem asa. Linda defesa do goleiro. Arriscou pro gol. O árbitro deu o escanteio. Vamos dar mais uma olhada no gol, Caio. Gol sempre vale a pena ver de novo, Thiagão. Ele foi muito bem no lance. E vai fora. Não foi uma boa finalização. E nem podia ser. Ele não tinha o apoio que precisava. Números praticamente iguais, Thiagão. Pelo que a gente está vendo em campo, não surpreende mesmo. Substituições por atacado. Três caras novas no time de uma vez só. Correr atrás da reação. Usa o corpo para evitar o desarme. Alexis Sanchez. Miller. Ele ainda está correndo como se o jogo tivesse acabado de começar, Caio. Está vendo a importância de não faltar em treino, se cuidar fora de campo. Acaba dando resultado. Miller! E a bola vai para fora. Ele ainda tentou se esticar, Thiago. Fez o que pôde. A alteração em andamento. O técnico não jogou a toalha. Rafael. Até onde ele vai com a bola, hein? De Alba. Que isso, que linda bola enfiada para o Sanches. E agora a torcida vem junto com o time para o ataque. E tem que ser assim mesmo, Thiago. O momento é de empurrar o time. Lance perigoso. Vai pro gol. Espalma o goleiro. Apareceu um companheiro dando opção pela esquerda. Alexis Sanchez. Entrada bem feita, só na bola. Sanchez. E o jogo seguiu. Acertou o arco. O juizão voltou atrás na lei da vantagem e apitou a falta. Técnico mexe no time. Que jogaço, hein? Os últimos minutos serão emocionantes. Chegou firme a defesa. Thank you.
vencedor, Caio. Ah, começar com vitória, estreia de campeonato, sempre traz muita confiança pro time. Caio e eu nos despedimos por aqui. Muito obrigado a todos. Valeu, galera!